Deixa eu mostrar aqui, ó. No ponto, veio, tá lá de uma estilingada. Aí. Calma. Eita porra, já vou. Passou por cima. Uma monstro pegou? Hein? Pegou quanto? Pegou quanto? Oh, aí sim, hein? Vamos então. Caralho. Tchu, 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 tchu.
É. Pegou só uma só na outra filmagem, né? Agora que sai levantado pra no sol lá. Ó, rapaz, o colega meu vai trabalhar. Ele trabalha à noite, motoboy. Aí coitado tá cansadão. Bora. Pataiada tá. Olha o morto ali, ó. Peguei uma. Peguei uma. Olha o morto ali, olha o morto. Olha o morto ali, ó. Vai trabalhar, coitado. Ontem tá. Ontem tava Ah, o Zé? É, oferecer pro Zé, né? Oferecer pro Zé que o Zé. Zé, peixinho pra você, viu? Pegou pra caramba, hein? Vou pegar um pouquinho pra você, Zé. Nossa. Tira aí, ó. Rapaz, pegou bonito, né? Bonito, ó. Nossa. Olha as monstras. Tá filmando? Filmando, tá? Aí, ó. Tá. 7 bitela. 7 bitelas, eu peguei uma que Nossa. paga as suas. 7 monstros. Eu pego a minha, a minha vale por a sua. Só não correr porque quebrou o estilingue, aí eu pegou outro estilingue. Vagabunda. Ah, monstro. Ah, boa, boa. É, olha lá. Tá filmando? Olha aí, ó. Esse sim aí, ó. Esse cara foi Olha, boa hoje, olha ó. o tamanho. Aí, ó. Olha, dá uma olhada. Não, mede na grandona aí. Olha ali, olha lá. Não tá tão fora assim, não. Ó, Aqui, ó. ó, ó, ó. Um palmo e meio. Aqui, ó. Um palmo, dois bom, palmos e então dois eu peguei dedos. Não, sete. tô falando, não. Você pegou pra caramba. Você tá no ninho do velho lá, né? Tocou o velho de lá. Ficou bravo, hein? Quem tava lá era o Zé? Zé e o velho. E o Brabão? Tem uma estilingada lá, já são fora já. É isso aí. Aí, Zé, oferecer pra você aí. Pro seu JR também, que ele sempre tá. Valeu, mano, velho, é nóis. Tamo indo embora aí. O Dino e o inseto caidor. E aqui é a cara do Dino. É nóis.